Bom dia para você que chega para mais um Bola ao Alto no meu, no seu, no nosso Live Basketball BR Bola ao Alto de 28 de março de 2024, quinta-feira na boca da Semana Santa aí, vamos repercutir o que aconteceu no basquete, no mundo, na NBA. E hoje quem está aqui comigo é ele, o gigante Pedro Rodrigues. Bom dia, Pedrão. Bom dia, Lucão. Bom dia, amigos e amigas. Gigante nada, cara. Sou um mero observador. Só isso. Ah, todos somos, mas você é um grande observador. Um dos maiores. Obrigado, Pedrão. Estamos hoje aqui para falar de NBA, falar do que repercutiu, do que é que rolou aí. E o pessoal já vai chegando, tá? Um dos primeiros comentários, Pedro, que chegou antes da gente ir pro ar, já tinha um comentário do Neto, torcedor do Phoenix Suns, e mandou essa aqui, ó. Bom dia, Lucas. Ontem falei que o Suns ia rachar na temporada e os caras simplesmente ganham do Denver em Denver. Ser torcedor do Suns é isso. É isso mesmo, Pedro Rodrigues? É pior, cara. É pior, e falo por conhecimento de causa, cara, entendeu? Porque, não, cara, porque assim, no momento que ele te dá esperança, o Santos te dá uma rasteira que te devolve a realidade, né? Normalmente essa rasteira é numa semifinal de conferência, ou final de conferência dentro de casa. Ah, mas tá reclamando de barriga cheia demais, Pedro Rodrigues. Por quê, cara? Por quê? Na semifinal de conferência, na final de conferência, não, na final de conferência eu não aceito que você esteja reclamando. Numa semi até vai. Mas na final de conferência, só chegam dois? Só chegam quatro? É, mas assim, cara, o Santos sempre teve times capazes de vencer campeonatos, né? E sempre acontece alguma coisa. Um DeAndre Ayton que ficou jogando videogame mais tempo de madrugada. Um Mario L que vira uma partida, sempre acontece alguma coisa. Um apito amigo para os Spurs, Stephen Marbury que simplesmente desiste de jogar na temporada. Exato. Não, sempre tem isso. Mas isso é a vitória de ontem do Suns, assim, a gente vai falar um pouquinho mais para frente, mostra um pouco o que é a montanha russa desse time, né? A gente vai falar um pouquinho mais para frente sobre eles. Mas o time é muito inconsistente. Muito, muito inconsistente. Mas enfim. Essa é a definição que você dá para o Suns? Inconsistente? Cara, o Suns ele é inconsistente e ele efetivamente ele não chegou onde ele deveria. O Suns não é um time que, por exemplo, o Suns tá meio, depois da derrota para os Spurs, né? Que por si só já é vergonhoso. O Suns perdeu três vezes para os Spurs. Três vezes. O Santos chegou a estar em oitavo na conferência. Então, nesse momento da temporada, não era para o Santos estar nessa posição. O Santos não é time para play-in, não foi construído para ser time para play-in. E assim, a folha salarial não é para time de play-in, né? Definitivamente não. E os movimentos de mercado também não são de times de play-in. Como eu escrevi na coluna do Jornal do Brasil lá no começo da temporada, cara, o Suns ele foi montado para vencer o campeão. O problema é que o campeão que o Suns foi montado para vencer é o Warriors, não é a NBA atual dos grandes habilidosos como Anthony Davis, Jokic, não sei o quê. Então assim, o Suns é um time que está 5 anos atrasado. Tem jogadores talentosos? Cara, tem Kevin Durant, entendeu? Kevin Durant, quando quer, ele realmente ele é um dos melhores que tem. Tem o Devin Booker, ele tem o Jokic, o Nurkic, que foi muito bem ontem, mas continua com aqueles problemas de sempre, né? O banco, não tem muito banco, o Royce O'Neill até foi uma boa contratação, mas assim, não tem muito banco, e eu ainda acho que o Suns precisa de tamanho para enfrentar um Anthony Davis, para enfrentar um Zion Williamson, o Suns não tem. Se ele pegar um Pelicans, ele não tem como enfrentar um Valanciunas.
Eita, tá. Então, vamos lá. Vamos por partes, né? Ainda temos muitas coisas para falar aqui antes da gente mergulhar de vez aí no Phoenix Suns. E o pessoal vai chegando. Pedro Hermete Veiga, bom dia, LD. Bom dia, Pedrão. Hoje cheguei cedo, bora. Salve, salve, lendas e caros amigos do chat. Salve, João. Carlos Nascimento, bom dia. O KD acabou com o meu Denver ontem. O único capaz de bater o Denver em um playoff é o Phoenix. Nem o Boston em um eventual final com o Denver é capaz de vencê-los aí, o Pablo Freitas. Olha aí, as pessoas estão com mais fé no Santos que você, Pedro Rodrigues. Vergonha perder para os Spurs e teve time que perdeu para o Detroit, Wizards, Hornets e Spurs. Perdeu até a vergonha. O torcedor do Brooklyn Nets sofre, meu amigo. Bom dia, monstros. Ontem foi por pouco, LD. Não são tempos para arrogância, não. Definitivamente não. A soberba e a arrogância estão muito longe. Muito longe. As séries mais difíceis do ano passado foram justamente contra o Suns. Mas era outro Suns também, né? Ontem o Spurs mandou bem. O Wemby é monstro. O KC tem o Lakers. Bom dia, amigo. Se o Suns parar de roubar nossos talentos como Space Jam, o jogo do século já ficaria mais feliz. Torcedor do Nets aí na bronca com o Phoenix Suns, mas é importante falar que tudo foi feito com o consentimento do General Manager do Brooklyn Nets, né, Pedrão? Isso aí, cara. Sean Marks é que fez apertou o botão para troca, né? Pois é. Não tem jeito, não. Pedrão, vamos dar uma olhada na rodada de ontem da NBA? Esse feature do League Pass, ele fica jogando na minha cara que o meu time precisa disso aí para vencer jogos, né? Ele sempre joga lá para cima o jogo do time que eu torço. E é isso aí. Clippers 108, 107, 76ers, Paul George, 22 pontos. Kawhi Leonard, que não tava jogando nada. Foi monstro no clutch. 6 pontos e 2 tocos para fechar a partida. Tyrese Maxey jogou um absurdo, precisou de esquema defensivo especial para ele. Você que assiste basquete nacional como eu também, é um esquema que é muito mais comum de ver aqui no Brasil, até do que na NBA, né? Fizeram um box one no homem, Pedrão, que era tipo, deixa ele na quadra de defesa, vamos jogar 4 contra 4. Não, e é impressionante, ele pegava na bola, eram 3 em cima dele. No final desse jogo, teve uma jogada que ele perdeu, que ele escorregou, que ele só tinha marcando ele, o Kawhi Leonard, Paul George e o Terce Mann, fizeram 3 em cima do cara. Exato. E ele perdeu a passada. E ele escorregou porque ele perdeu a passada. Ele perdeu a passada, não foi falta, né? O Nick Nurse desafiou e foi. Perdeu. Pois é. E o Kelly Oubre Jr. terminou o jogo ontem xingando os árbitros, as mães, os pais e as avós dos árbitros. Uma coisa que é importante a gente falar, e eu acho importante a gente falar aqui até por questão de educação, no sentido de todo mundo saber o que está acontecendo na quadra. O Sixers terminou o jogo ontem reclamando de uma falta do Paul George em cima do Kelly Oubre Jr. E falava sobre desafios e tal. E é importante, Pedrão, sempre lembrar as pessoas do seguinte, que foi o mesmo motivo pelo qual não rolou o desafio na bola que o... do toco do Kawhi que virou a bola ao alto, né, no meio da quadra. Você só desafia o que é marcado. O que não foi marcado não pode ser desafiado. Então, como o árbitro não deu falta, não tem o que ser desafiado, né? Ops, acho que você ficou mudo pra mim. Tá ouvindo? Não tô te ouvindo. Agora me ouve? Não tô te ouvindo. Pessoal do chat, vocês me escutam? Eu tô te ouvindo. Você tá me ouvindo? Quem será que ficou mudo agora? Ah, os dois estão normais. Então sou eu o problema. Deixa eu tirar meu fone aqui, peraí. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. E eu estou te ouvindo também. Ah, maravilha. Fones. Não, eu só tava falando o que a questão é do desafio é que você só pode desafiar o que foi marcado, você não pode desafiar o que não foi marcado. Então, se você achou que foi uma falta e o árbitro não deu,
não tem o que desafiar ali. Não foi marcado. Eu entendo a reclamação do Kelly Oubre, eu entendo isso, mas assim, a jogada anterior foi um erro dele. Porque ele faz a falta no Kawhi e foi um plus one, né? Foi dois pontos e o lance livre. Então, assim, ele tava tentando um pouco limpar a barra dele, né, cara? O Kawhi, voltar um pouquinho aí, como você falou, cara, o jogo dele, se você pegar os números dele, ele arremessou muito mal, mas muito mal. A diferença é que o quarto período do Clippers foi muito bom, cara. E ele entrou nos quatro minutos finais, né? É isso. É isso. Esse jogo aqui, que foi o jogo, ontem eu pedi respeito aos torcedores, mas pela Série B da NBA, tivemos um jogo com três prorrogações. E o Brooklyn Nets bateu o Washington Wizards. Jordan Poole e Cam Thomas botaram aí masterclasses. Jogo é quente, porque o Brooklyn em crise, né? E o Wizards vinha de três vitórias. Foi a primeira vez que eles tinham três vitórias na temporada. Foram necessárias duas prorrogações para efetivamente termos um vencedor, o Brooklyn Nets. Eu sou muito viúva do Mikal Bridges, mas esse ano a parada não rolou. Mas o Brooklyn ganhou, né, cara? O Brooklyn ganhou com Cam Thomas vindo do banco, com 38 pontinhos, né? Foi bem na partida. Esse cara foi um dos meus votos para sexto homem do ano. Já foi pra vala o meu voto, cara. Num jogo pra lá de estranho, onde o Magic jogou um basquete que não é a cara do Magic, Draymond Green é ejetado em 4 minutos e Steph Curry chutando cadeiras, o Golden State Warriors venceu, evitou a ultrapassagem do Houston Rockets e ainda segurou o Magic de ir buscar o New York Knicks, né? Lucas, eu vou te fazer uma pergunta enquanto técnico. Você enquanto técnico. Recentemente, o Steve Kerr disse o seguinte: você tem que incutir um pouco de medo nos seus jogadores, um medo para eles performarem melhor. Aí eu te pergunto, Steve Kerr dá medo em Draymond Green, cara? Eu acho que não, e eu devolvo até outra pergunta. Alguém dá medo em Draymond Green? Nem ele, né, cara? Acho que ele se olhando no espelho só, né? Porque a quantidade de jogos suspensos que esse cara já teve esse ano é um absurdo. Não, cara, assim, a temporada do Golden State é um fracasso. Não tem como não classificar como isso. Aconteceu alguma coisa interna muito grave, porque o time tá completamente perdido. Vamos falar disso também. O Curry decidiu o jogo, mas o Curry tava muito mal na partida. Sim, definitivamente. E o Magic resolveu tirar o dia de ontem para jogar um basquete horrível. Não precisava de muito para vencer os Warriors ontem, e o Magic conseguiu fazer menos do que isso. Ontem a grande estatística do Magic, se não me engano, tirando o banqueiro e mais um, nenhum outro titular teve mais de 10 pontos. Foi o Cole Anthony que carregou. Vindo do banco. Pois foi o Cole Anthony, nosso bravo Cole Anthony, o homem que enterra de botas, que carregou o Magic, cara. Pois é, duríssimo. Nesse jogo aqui, o Cleveland Cavaliers não vai ganhar mais de ninguém. Brandon Miller, inclusive, belo jogo do Brandon Miller. Pergunta, Pedrão, que eu tenho feito pra todo mundo que chega aqui, que tem vindo no Bola Alto. Se Brandon Miller tivesse tido um começo de temporada na altura do que ele tá jogando agora, estaria na discussão de novato do ano? Veja só, eu acho que o Wemby é o favorito. Estou falando da discussão. Eu acho que não. Se fosse uma classe diferente, se ele tivesse, por exemplo, na classe do Anthony Davis, do Anthony Edwards, talvez. Mas nessa classe com Chet Holmgren e Wembanyama, não dá não, cara. Não dá. New York Knicks foi até o Canadá, enfiou 145 pontos no Toronto Raptors, e o brasileiro Miles McBride, 29 pontos, 3 rebotes e 7 assistências. Que é isso, hein? 11 derrotas do nosso bravo Toronto Raptors, né, cara?
Pois é, o time que depois da troca, né, que levou os canadenses para lá, do RJ Barrett, que levou o Quickly, parecia que ia engrenar, né? Só que voou como uma pedra. Acabou, cara. O Raptors já tá de férias, já tá pensando no, nas passagens para Disney, para levar as crianças agora em julho. Esse ano já foi, cara. É, meu amigo, sinceramente, eu não esperava, tá, que os últimos 11 jogos do Raptors fossem 11 derrotas. Pois é. Atlanta Hawks foi lá e venceu esse Portland Trail Blazers. O Portland, que é o time de Dalano Benton, né? Dalano Benton, que eu vi jogar ao vivo na AmeriCup, aqui em Recife, e é um ultraje que esse cara tem a quantidade de minutos e de importância que ele tem. Mas que bom que ele está conseguindo aí mostrar o seu basquete na NBA. Luca, o Portland estava entrando com 5 calouros. 5 calouros. Sim. É outro que está de férias já está... É, os jogadores estão... Vence jogo porque não é tão ruim assim, né? Exato. E o Atlanta tá surfando na onda da grande vitória sobre o Boston, né? Esse jogo, na verdade, foi um aperitivo para o jogo de hoje, né? Que é que o Boston pode... O Boston deve vir com sangue nos olhos para cima do Atlanta hoje, né? É, mais tarde a gente vai falar da rodada aí de hoje. Esse jogo aqui foi, para mim, o melhor jogo da rodada, tá? É, com todo respeito aí a Suns e Nuggets. Houston Rockets e Oklahoma City Thunder, 132 a 126. O jeito que o Thunder vai para prorrogação é praticamente um jeito mágico. E eu digo mais, Josh Giddey, que todo mundo falava, eu inclusive, que era o elo fraco desse time do Thunder, parece que achou o seu basquete de novo. É, vamos lá, Lucão. É, uma coisa importante. É, Thunder sem Shai, tá? Nessa partida. Shai não jogou. Sim. O Josh Giddey teve um bom jogo, porque a força do Rockets são nas alas, né? Os armadores do Rockets, apesar de bons defensores, Fred VanVleet é um deles, são lentos, né? São bem lentos. Então ele deitou e rolou, né? Foi a chance dele. Tem que efetivamente aproveitar essa chance, porque ele caiu muito na rotação, né? É, o Giddey, Pedrão, para ter ideia, a média dele na temporada é 12 pontos, 6 rebotes e 4 assistências e meia. No mês de março, o homem tá com 15,8, 6,5 e 4,8. A média dele como jogador do Thunder é de 14 pontos, 7 rebotes e 6 assistências quase. Então, assim, cresce num momento importante pro time aí, o Josh Giddey. E outra, né, cara? É, armador na NBA atual tem que arremessar, né? Ele tem que arremessar. E o Giddey tá melhorando, né? Não é o melhor dos melhores, mas tá melhorando aí. Tá melhorando. Em Minneapolis, o Detroit Pistons foi lá, 32 pontos de Cade Cunningham, mas não foi suficiente. Deu Minnesota Timberwolves, Naz Reid, duplo-duplo aí, 106 a 91. Engraçado, todo mundo contava que sem o Karl Anthony Towns o time ia entrar em queda livre, mas Anthony Edwards resolveu que ia carregar esse time, Pedro. É, isso mostra quem é o dono da Alcateia, né? O dono lá dos Lobos é o Anthony Edwards, né? Não tem como dizer que não é mais, né? É, o Alpha, né? O Alpha Dog. Não, e é assim, o Minnesota acaba ficando numa situação muito boa, porque se ele tem a volta do Towns, o time melhora. Ao mesmo tempo, o Towns tem mercado. Então ele pode buscar numa troca futura um talento à altura do Towns. À altura do salário dele, à altura das habilidades dele. Um jogador que está no auge, etc, etc. Então, assim, o Minnesota tá bem encaminhado, o Minnesota. Demorou um ano para acertar a troca do Gobert, mas foi, né? É, não, e pelo menos acertou e acertou bem, entendendo que o time precisava mudar em vários sentidos. Los Angeles Lakers venceu o Memphis Grizzlies 136 a 124, né? E eu vou falar só uma coisa aqui. Venceu
porque o Taylor Jenkins é um irresponsável e só botou um minuto pro Mãozinha jogar. É, ele jogou, ele entrou no final só, né? Ele entrou só jogou um minuto, um rebote, 4 pontos. O cara em um minuto fez 4 pontos, imagina se tivesse jogado 30. Aí, meu amigo, não tinha Will Chamberlain pra ele. É, mas não foi um jogo que o LeBron resolveu tomar conta a partir do terceiro período, né? Pois é. E aí aquela coisa, né? Se é jogo do Lakers, significa que eles vieram. Os homens de cinza. Pois é, vitória do Lakers aí, 136 a 124. Chicago Bulls venceu o Indiana Pacers, 125 a 99. O Bulls aí também tentando fechar a temporada com dignidade, né? San Antonio Spurs venceu o Utah Jazz. Ah, Pedro, tem outra coisa também aqui que eu queria trazer. Que são dois momentos, dois jogos que a gente falou. Primeiro momento. E, inclusive, colocar já... Ontem nos deixou o Scottie Pippen Jr., LeBron James, botou o homem para refletir. E também nos deixou, Pedrão. Nossa, essa enterrada foi um absurdo, cara. Isaiah Joe. Sem nenhuma pena. Isaiah Joe. Isso não se faz com um senhor de idade, Isaiah Joe. Jeff Green tem de NBA o que você deve ter de vida. Jeff Green que é o maior colecionador vivo de camisas da NBA, né, cara? É. Sinceramente, viu, Isaiah Joe? Deixa eu passar aqui no chat, que há um tempo que eu já não venho falar com a galera. Achei que ontem era rodada bônus pro meu Lakers, mas todos que estão na briga do Oeste venceram. É, Gibran, a vida pode ser dura no Oeste. Ok, se treme pro Lakers, Nuggets para o Suns, mas o Wolves tem algum time naturalmente impossível de vencer? Eu não tenho todo esse medo do Wolves, porque o Wolves é um time que é muito ainda, muito baseado na defesa, né, Pedrão? Então, assim, na hora que a giripoca pia, times que são muito baseados numa coisa só, eles tendem a não conseguir o sucesso. Porque você precisa que seu time seja minimamente balanceado. E o Wolves é muito, muito abaixo da média, arremessando, da média dos contenders, tá? Não tô falando da média geral, não. Arremessando de fora e jogando meia quadra. Então, assim, enquanto esse time do Wolves for limitado em meia quadra, a aura de imbatível, pra mim, ela não existe. É, e a gente tem que lembrar que o Dallas sabe muito bem aproveitar a questão de tirar o Gobert da partida, né? É, isso normalmente tem funcionado. O Finch sempre cai nessa armadilha. Leandro, tem uma outra coisa muito importante que a gente tem que lembrar na NBA, que os jogadores têm que subir na escala evolutiva, digamos assim, para ter alguns apitos mais amigos, principalmente em playoff. Então, quando o Anthony Edwards se estabelecendo como superstar, ele começa a ser protegido. Exato, outro tipo... Assim, isso não é um fato, mas efetivamente acontece, né, cara? Os jogadores, as superestrelas, elas têm um olhar diferente pro pessoal da fita. Né? Pois é. Buenas night, man. Salve, Lucão. Salve. O que dizer do nosso Draymond, do Iluminado? Não dizer nada. Qualquer coisa que te falar sobre esse cara é mais do que deveria. Lakers é um leão na temporada regular, é um gatinho nos playoffs. Rapaz, que esse leão tá fraco. Bom dia, Lucas Davi e Pedro. Bom dia, César. Aqui tá normal os dois. Draymond Green conseguiu a façanha de ser ejetado com 3 minutos de jogo. Sim. Contra o Magic. Eu digo mais, tá? Contra eu digo o Magic, mais. Uma partida de temporada regular, mas enfim, né? Isso. E eu digo mais, tá, Pedrão? Se todos os árbitros fossem rigorosos com ele, como essa equipe foi, talvez tivesse alguma solução.
Xinga o Lakers aí pra testar, é muito bom, viu? Bom dia, Lucas. Bom dia, Luiz. Chicago vem forte no play-in. Antônio Neto aí, ó. Bom dia, rapaziada. Ontem o Denver não imprimiu seu ritmo de jogo. Murray fez tanta falta assim, Pedrão? Cara, ele faz falta, mas ontem o Suns foi dominante nos rebotes. E, cara, você teve uma partida muito boa do Kevin Durant. O Thaddeus Young finalmente estreou pelo Suns, né? O Frank Vogel lembrou que tinha contratado ele. E ele teve uma boa partida, né? E ele ajudou na vitória. Antônio, é importante lembrar o seguinte, né, cara? O Suns estava vindo de derrota para os Spurs. Então, eles estavam com sangue nos olhos para essa partida, né? E era um jogo transmitido lá nos Estados Unidos, né? Na TNT. Então, isso muda também um pouco a dinâmica dos jogadores. Eles gostam desses jogos maiores. Sim, totalmente. Bom dia, Lucas. Bom dia, Carlos. Foi só os falsos torcedores do Nets no Twitter sair pra começarmos a guerra. Tu viu isso aí? O cara que era o perfil Nets Culture virou Nuggets Culture. É mesmo? Pois é. Aconteceu isso. LD, eu não gostei do meu Sixers nem do seu Clippers ontem. Os dois times jogando muito mal. Pô, o George tá horrível nos arremessos. E ainda foi o Cestinha. Ontem, o Clippers fazia força para não vencer e o Sixers fazia força para entregar. Foi isso o jogo de ontem. O Sixers, né, cara, é um time engraçado de ver jogando. Porque o time grita a falta do Embiid, né? E assim, ele tem o segundo jogador, que é o Maxi, ele tem os veteranos para fechar a partida, com o Batum, com o Lowry. Ele tem talentos razoavelmente jovens, como o Kelly Oubre, mas, cara, ele precisa desesperadamente do Embiid. Desesperadamente para ir a qualquer lugar, né, cara? Sim. A bola de três pontos do Jay Williams que levou o jogo do OKC para a prorrogação foi sensacional. No fim, foi bom a vitória do Rockets por uma pressão do Golden State, roleta russa. Como fica a situação técnica do Warriors em relação ao comando da seleção americana de basquete? Normal, Carlos. Terminando a temporada dos Warriors, ele se volta para a seleção americana. Não é como se a seleção americana precisasse também de um treinador que influencie muito no jogo, né? Eu acho que os americanos nessa situação, cara, eles precisam trazer um técnico que já tenha vencido, né? Estabelecido. Eu sugiro o Rubem Manhano. Bom dia, era pro Lakers estar em quinto, deu mole demais, rapaz. Pra estar em quinto é porque deu muito mole mesmo, viu? Bom dia, já são 5 vitórias seguidas do maior de Los Angeles. Já podem ficar preocupados que o gigante acordou de vez. Vamos ver. Bom dia, meus queridos. Bom dia, Jader. Faça como Jader, se torne membro do canal. Tá vendo essa estrelinha aí ao lado do nome do homem? Vire membro, apoie a produção independente de conteúdo e concorra a prêmios. Que noite ontem, hein? Pois é. Noite estressante pra mim. 12 jogos é duro, Jader, vou te falar. 12 jogos é duro, cara. Ainda pois tem pra ver o NBB, mas enfim. Ô, Pedrão, essa Copa, a Copa Cassino, ela deu uma avacalhada no calendário pro resto do ano, né? Cara, é um erro, né? É um erro que a NBA vai pagar durante muito tempo, né? Eu acho a Copa um acerto, mas ela deu uma cagada no calendário que tá pegado, tá? A NBA tem que arranjar um jeito aí de fazer isso funcionar melhor. Cara, o Boston tá em Atlanta até agora. Jogou na segunda e aí vai jogar hoje. O Suns, cara, no começo da temporada jogou 2 partidas em casa contra os Spurs. Assim, tá tudo, cara, ficou muito ruim, cara. Ficou muito ruim. E rodada de 10 jogos, 3-4 vezes por semana? Isso aí. Pra ver como a arbitragem é uma bosta, não bota a mão no fogo pela porcaria da arbitragem da NBA pra determinados jogadores, falta, e para outras equipes nada, a arbitragem da NBA fede. O Green deu uma gravata no Perry Mills, covarde, não tem terapia que melhore o comportamento desse sujeito. Acho que o Cleveland está jogando sem intensidade para não lesionar jogadores nessa altura do campeonato. Eu acho que o Cleveland, ele tem muita coisa em disputa pra tá poupando o jogador, viu? Só lembrando que o Cleveland jogou ontem sem o Donovan Mitchell, né? Sim, tá lembrando, mas no caso que ele tá recuperando de uma fratura no nariz, né? Pedro Rodrigues, o mais otimista entre todos os torcedores do Phoenix. Isso aí, Sérgio.
Boston já mostrando indícios que vai pipocar nos playoffs. Que é isso? Curta o vídeo e comente. Uma pergunta. Manda. Uma pergunta. Baseado no que a gente está vendo no Rockets hoje. Se o Boston fosse treinado por Ime Udoka, o resultado seria diferente, cara? Sinceramente? Não. Sério? Acho que não. Eu não sou crítico do Mazzulla. O time tá com 57 vitórias, ganhou 9, perdeu uma do Hawks desse jeito escroto, perdeu. Mas, pô, eu não vou acender aqui, eu não vou ser um incendiário não nesse momento, tá? Eu acho o Mazzulla um bom treinador. O Boston perdeu 3 partidas que tava vencendo por mais de 20 pontos. E assim, essa última contra o Atlanta, com todo respeito, é o Atlanta, né, cara? Tudo bem. Mas eu não acho que com o Udoka o time teria mais vitórias. Acho que estaria na mesma faixa de vitórias. Eu acho que a cobrança seria diferente, tá? Eu acho que é a única coisa que mudaria um pouco, seria a cobrança nos jogadores. Mas enfim. Mas tu acha que estaria numa... Sei lá, que nesse momento teria 60 vitórias? Não. É isso. Você acredita nesse Phoenix Suns? Comenta aí, solta o comentário aí. E solta o like. Buenas, meus amigos, Edinho Quiarote aí. Como é bom ver a lenda Pedro Rodrigues por aqui no Bola ao Alto. Bom dia, LD. Bom dia, Guilherme Briggs. Com Towns, os Lobos chegarão monstros, sendo fortes candidatos na final de conferência. A verdade é, no Oeste tem brigas entre o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo e oitavo. No... É mais fácil dizer que tem briga do primeiro ao décimo primeiro, Edinho. É isso aí. Se o Dwight Howard tivesse no Lakers no ano passado, duvido que o Lakers tinha sido varrido pelo Denver. Eu acho que não teria mudado absolutamente nada. Dwight Howard só quer... O Dwight Howard é o Bruno De Luca da NBA. Só quer conhecer países e é isso aí, cara. É que nem assim, no grupo do Clippers uma vez falaram que o Clippers nunca venceria o Denver porque o Clippers se desfez do Boban Marjanovic e ele era o melhor marcador do Jokic. Aí eu falei, não, você tá de brincadeira comigo. Marcador, não. Não, beleza. Aí não dá, pô. Não, tranquilo. Beleza. O que será que Scottie Pippen Jr. fez no tempo dele de Lakers pra deixar LeBron revoltado assim? É, meu amigo, fica aí a denúncia. O Denver tem um problema sério nas bolas de 3 pontos, time focado no garrafão. É, mais ou menos, né? Bom dia, amigos. LD, qual foi a sensação de um dia de Lakers? Ontem Clippers assaltou o Sixers. Que assaltou o quê? Que assaltou o quê? Knicks será campeão. Nada me tira da cabeça que o Wolves trouxe o Gobert para negociar o Towns. Mas o negócio deu errado e eles ficaram com os dois. Faz sentido a teoria. Guilherme Maia, o GM. Cheguei no like. Se soubessem as peripécias de Pedro Rodrigues em São Paulo. O que você andou aprontando em São Paulo, Pedro Rodrigues? Não, só para o pessoal entender. Eu fui no Jogo das Estrelas do NBB recentemente. Encontrei com o pessoal do Live Basketball. E fui lá cobrir o evento. Tá certo. Helena, será que o Jabuti que nós vimos não era um drone disfarçado? Esse time tá crescendo. É, talvez tenham instalado asas aí no Jabuti. O Jabuti, Pedro, é porque quando o Rockets no começo do ano tava lá em terceiro da conferência, eu falei, isso é um Jabuti em cima da árvore, já cai. E caiu, né? Só que aparentemente instalaram hélices no Jabuti. Ontem, velho, clipe... Eu tenho uma outra teoria, cara. O time é jovem. E eles estão com todo o gás, né? Sim. Não? Sim. Ontem veio o Clippers sofrer pra ganhar do Sixers, dá uma azia para os playoffs, não dá não? Rapaz, veja, esse time tá me dando azia há muito tempo por muitas coisas, né? Não foi ontem, não. Ontem foi bom que venceu. Salve, Lucão, e o nosso Clipão. Já falou do Clipu do Tailu, como foi a coletiva hoje? Eu não vou assistir coletiva do Tyron Lue, porque a minha sanidade... não permite ver Ty Lue 3 vezes na semana. Com um elenco desse do Celtics, qualquer treinador vai bem. Não é bem assim também, não. Quer dizer, o elenco é uma grande parte, né? Mas eu acho que o Mazzulla merece mais carinho.
Não tenha dúvidas, o Masmula não gera confiança, fora que o professor e o Doca, que deixou tudo bonitinho e azeitado. O Masmula perdeu para os pedreiros do Miami. O Masmula, ele pegou todo... Ele herdou a comissão técnica do Udoka e tudo mais do ano passado. O Celtics desse ano é 100% Masmula. É a comissão técnica dele, é o sistema dele, os jogadores jogam dentro da lógica dele. Esse seu comentário aí faz todo sentido até a final de conferência do ano passado. De lá pra cá, não. Paulo de Paula, eu acredito no Suns desde 1993. É muito tempo na fila. Você concorda com o Nepopop que é a dinastia sem títulos? Cara, dinastia... Cara, assim como era... foi como foi o Cavs do Mark Price, não sei o que. Sem título não significa absolutamente nada, né, cara? Assim, eram bons times, era um time que poderia ter vencido, mas tinha um Michael Jordan no caminho. O problema é que quando não tinha o Michael Jordan no caminho, a NBA estava toda em aberto, o Suns não venceu. Quando o Suns tinha a janela para vencer, quando o Lakers estava em crise, quando o grande time era o Detroit, o Suns não soube vencer, não conseguiu passar pelos Spurs. Então, assim, cara, você tem que saber aproveitar as oportunidades, né, cara? Masmula vai calar a boca de todos quando for campeão da temporada regular. Salve, salve, senhores. Salve, Dessão. Esse Phoenix, não me engano, é um cavalo paraguaio. Assiste, Lucas Davi. Já eles vão embora e você se vê torcendo por 5 bagres, uma vida completamente vazia. Sem esperança. A parada é... Quando eu comecei a torcer, era 5 bagres, entendeu? E até 28, sei lá, por aí... Quando tiver mais tempo de eu ter assistido o Clippers do Ballmer em vez do Clippers do Sterling, aí eu começo a me preocupar. Porque eu vi na minha vida, eu vi muito mais bagre jogando do que bom jogador. Hit Culture vem forte, sem clubismo. LD Pedro, eu achei que o juiz falou para o Kelly Oubre Jr. Se isso foi falta, você foi atropelado mesmo. Atropelamento do Kelly Oubre aí, polêmico. Cheguei atrasado porque fui fazer exame, mas é importante, saiu em primeiro lugar. Eduardo Oliveira, o Casey Thunder deixou o Rockets ganhar ou um teste sem o Shai para os playoffs? O Shai não jogou porque estava machucado, né? É, machucado. Então, acho que, veja só, se você assistiu o jogo, Eduardo, ninguém estava afim de deixar o Houston ganhar aquele jogo de ontem não, tá? Os caras tentaram até o último segundo. E aí tem outra parada que eu lembrei aqui, só pra gente fechar. O Spurs ganhou do Jazz, o Suns ganhou do Nuggets 104-97, a gente vai falar mais um pouco à frente aí sobre esse jogo. E teve ontem também, Pedrão, só que foi salvo pela arbitragem. A arbitragem marcou falta nisso aqui. Inimigos do basquete, Pedro Rodrigues. Ele marcou o quê ali? Falta? Falta. Marcou falta. A arbitragem marcou falta de Victor Wembanyama. O não que ele sai fazendo não é em alusão ao Mutombo, não. Eu achava que tinha sido. Aquele não que ele sai fazendo era por causa da arbitragem marcando falta. E aí vamos lá. Classificação do Leste. Uma coisa que eu acho que deve se levar muito mais em consideração do John Masmula é o seguinte. O Celtics garantiu o primeiro lugar, o first seed do Leste, antes que qualquer outro time da NBA garantisse a classificação pro playoff. E aí, Celtics em primeiro, seguido pelo Bucks, Knicks, Cavaliers... Peraí. Mas você não concorda com o investimento que o Celtics fez, com os talentos que eles têm, é para lutar por isso, né? Sim, eu não diminuo, não. Mas... Enquanto ele tá... vamos lá, se isso aí fosse um quadro de objetivos, ele só tá clicando o objetivo. Beleza. Sim. Principalmente porque, assim, o Heat não leva a sério a temporada regular. Não, mas veja, eu não tô falando do Leste.
O Celtics, ele garantiu o primeiro seed do leste antes que qualquer time da NBA garantisse matematicamente. Eu entendi. Mas assim, a gente tem que entender se pro Celtics lutar por isso. E assim, ele garante primeiro também porque, com perdão na palavra, a porrada tá comendo no oeste. Então é um ganha e perde ensandecido, né? Nenhum time deu uma esticada. Então, assim, Bucks, assim, pra mim, grande decepção é o Bucks, cara. O Bucks tinha que estar na ponta dos cascos. Não tá, né? Era o que eu ia falar, investimento por investimento, a gente tem o Milwaukee Bucks. Exato. A gente tem, na questão investimento, a gente tem, poderia falar também, do Golden State Warriors, que vai buscar lá o Chris Paul. Até falando de investimentos menores, mas de investimentos também, o Washington Wizards. Quem fez a off-season que o Washington Wizards fez não era pra ter ganho 14 jogos, não, pô. O Wizards foi atrás de free agent, foi atrás de trocar jogador, foi atrás de pegar jogador que tava parecendo melhor. Mas aí, meu amigo, foi como eu escrevi na coluna do Jornal do Brasil, quem quiser acompanhar jb.com.br/esportes/nasquadras, o Washington Wizards fez uma aposta no Jordan Poole e no Caio Kuzma. E o Tyus Jones? Eu sei, Lucão, mas, cara, você não pode dar a chave da tua franquia, porque os caras foram campeões em times que eles não eram protagonistas e imaginar que eles vão ser protagonistas. Não, eu não acho que o Kuzma, ele carrega ninguém, mas a questão é, investimentos foram feitos. Sim, não era um time que foi feito para tancar. Sim, com certeza. Então, só era pra gente fechar aqui. Pra tentar chegar em play-in. Sim, no mínimo. É. Então, pra gente fechar aqui, o Celtics em primeiro, seguido por Bucks, Knicks e Cavs, que é a galera do mando de quadra direto. Magic e Pacers fecham os playoffs direto. Aí a gente tem no play-in Heat, Sixers, Bulls e Hawks. E o Nets ainda tem chances de matemática, mas virtualmente eliminado já, né? Não, o Nets já tá de férias, cara. O Nets, infelizmente, ali pro... Desculpa, pro nosso amigo. Mas o Nets não deu certo. O Mikal Bridges, as defesas se adaptaram a ele, né, cara? Ele acabou se tornando o número um do time. E efetivamente o Nets não aconteceu nessa temporada. Pois é. Peraí que bugou aqui. Do outro lado, Nuggets em primeiro, 51 vitórias, todo mundo empatado, aí todo mundo meio jogo atrás do Nuggets, porque tem um jogo a menos, o Wolves e o Thunder. Depois vem o Clippers fechando o pessoal do mando de quadra. Pelicans e Mavericks fecham o playoff direto. E no play-in, Suns, Kings, Lakers, Warriors e na busca, muito na busca, esse Houston Rockets. Do Clippers pra baixo, ninguém tem garantia de nada. Nada. Do Clippers pra cima, a única garantia é que é top 3. A gente tem que ficar de olho no calendário, nas partidas do Suns. Porque o Suns tem o pior calendário pra esse final de temporada, cara. Não diga mais nada. Não diga mais nada, vamos olhar. Phoenix Suns é o pior calendário, não enfrenta ninguém com campanha negativa. Isso aí. Esse jogo contra o Pelicans pode ser o jogo decisivo se o Suns vai ou não pro play-in, né? São dois jogos contra o Pelicans, dois contra o Clippers, que nesse momento são adversários diretos pro Phoenix Suns. Um contra o Kings. Esses dois contra o Timberwolves, eu acho que é mais para ser aquela vitória que dá um moral, né? Que levanta, que levanta o time. Sim. Mas o que importa é isso aqui, ó. É Clippers, Pelicans, Kings. E Kings. Esses cinco jogos aí, dos nove restantes, cinco são confrontos diretos. Aí, o Suns paga pelas derrotas para Spurs, esse tipo de coisa, entendeu? Pois é. É isso aí. Calendário muito difícil aí do nosso querido amigo Phoenix Suns. O saldo do Denver nesse ano é pra falar. Conhecendo o Suns, o Suns vai ganhar esses jogos, o Suns vai entrar, de repente, até com o mando de quadra e vai pagar mico lá na frente. Será? Conhecendo o Suns, cara. Será? O
saldo do Denver esse ano é positivo. Ano passado foram 53 vitórias, esse ano estamos com 51. Rapaz, existe um mundo que a gente tem 6 times no Oeste com 50 vitórias. É um mundo difícil? É um mundo difícil, mas existe. Tá? É matematicamente possível, na verdade, ter 7 times, eu acho, com 50 vitórias. É loucura. Suns nessa semana mostrou que é o verdadeiro Suns. Perde para os Spurs e vence o Denver. Arbitragem da NBA é uma piada. O torcedor do Lakers falando isso aí. É para glorificar de pé. O Horn assistiu o Cavs. Essa conferência é muito fraca. Esse toco do Wendy foi falta. Falta de vergonha na cara da arbitragem. Olha ele aí, Neto Neto, direto de New Hampshire. LD, tô hypando muito a classe de 2026 do draft com Oscar, Wembanyama, Cooper Flags, Mombuz. Mas o Flag, eu acho que ele já vem na próxima, Neto Neto, 25. Porque ele conseguiu adiantar a formatura dele do ensino médio em um ano. A dificuldade da conferência justifica isso. Lucas Davi, assim como você pergunta para os convidados de Bola Alto, pergunta para o Pedro o que ele acha do menino Wemby. O Wemby, Pedro Rodrigues, é jogador? Cara, o Victor Wembanyama é um produto da NBA atual. Ele vai ser um jogador dominante nessa NBA atual que existe. Que é uma NBA que não existe um jogo muito físico dos pivôs. Por ele ter uma finesse, por ele conseguir arremessar de fora, não sei o quê, ele vai ser dominante. Mas é um jogador desta era da NBA. Ele vai ser, se a gente jogar ele para 10 anos atrás, 20 anos atrás, ele não se criava. Eu até brinquei no começo que ele é uma evolução do Shawn Bradley, né? Que era um grande bloqueador. Seria uma evolução de Yao Ming, não? Não. O Yao Ming era muito mais pesado, não tinha tanta agilidade quanto o Wembanyama. Isso aí Não, tudo bem. Isso aí eu concordo. Mas é porque eu acho que ele é muito mais uma mistura de Yao Ming com o Kevin Durant do que a evolução do Shawn Bradley, mas eu quero entender. Cara, o Shawn Bradley, apesar da gente... Se a gente procurar os highlights dele, né? Você só acha o Patrick Ewing enterrando nos cornos dele, Derek Coleman, Shaquille O'Neal... Tomando toco de baixinho. Do Robert Peck, não sei o quê. Mas ele era um jogador defensivo. Ele teve uma função importante no Nets, ele teve uma função importante no Mavs, no decorrer da carreira dele da NBA. Nessa NBA hoje, que você tem pivôs como Ben Adebayo, que você tem pivôs como Anthony Davis, como Joel Embiid, que são os caras que jogam também fora do garrafão, que você não tem tanto contato físico, o Wembanyama vai surfar. Ele vai surfar. Mas ele é um produto dessa era da NBA. Eu acho que ele vai bem. Só tem uma questão. Eu acho que ele é uma das peças para tornar os Spurs relevantes. Ele não é a peça. Ele precisa ainda ele vai precisar ainda de um talento grande do lado dele, mais forte na ala, e também um bom armador. Celtics é um leão de temporada regular. Essa expressão leão de temporada regular me pega, porque é tipo, só um time é campeão, pô. Então são pelo menos uns 3 leões de temporada regular. Lucão, lembra quando a gente era moleque que tinha aqueles torneios que a gente ganhava uma medalha, honra ao mérito, todo mundo ganhava? Sim. É campeão de temporada regular, honra ao mérito. O Nets está de fora e como vai ser sem graça essa pós-temporada, não vai ser a mesma coisa sem o glorioso Nova York, mas o Knicks vai jogar. Isso pode ser bom, Pedro, porque contra times fracos o time entra absurdamente relaxado. O Rogério tem uma certa razão aí, cara. Lakers pode se aproveitar desse duelo do Suns contra o Kings. Pode não, vai se aproveitar. O Suns deve ganhar no máximo uns 3 desses jogos aí. Com essa fala de Pedro Rodrigues, às 10h48, numa manhã de quinta-feira santa, está comprovado. Não temos nenhum torcedor otimista na NBA. O Wemby é absurdo, quase um bol-bol. Não fala disso. O Wemby seria um jogador atual, mistura de Giannis e de
João Lima, ele tem essa mania de falar do Pau Gasol sem usar o sobrenome. Só pra galera da quinta série é a loucura. Éber Costa, o tuiteiro que a galera gosta. Bom dia, gigantes. Bom dia, Éber. LD Pedro Rodrigues me dá uma esperança. O que acham do Miami? Não estou tão confiante assim, pois tem times mais preparados do que a temporada passada. Temporada do Miami começa agora em abril, tá? Pré-temporada pro Miami é a temporada regular, tá? Pois é. Cooper Flag é cortado, cotado como... Pois é, era o que eu tinha, imaginava, porque ele adiantou a formatura dele. Entrou no supletivo. Como disse um sábio, só toma pôster quem tenta defender. Obrigado, Éder. Pra mim tá claro, o Embiid é Kevin Durant de 2,24. Ele só precisa de tempo pra lapidar o arremesso. LD, palpite para Clemson e Arizona. Arizona. Minha San Diego State e UConn. Vai dar UConn, mas eu tô torcendo pelo crime loucamente. Bama e UNC, eu acho que vai dar Bama. E Illinois e Iowa State, eu acho que vai dar Iowa State. Tem opiniões aí, Pedrão, no March Madness? Ou apenas acompanha em passant? Eu estou acompanhando em passant, cara. Não, confesso que eu não tô... A única coisa que eu vi foi aquela matéria que é reciclada todo ano, né? Que é UConn venceria um time da NBA, mas isso daí tá sendo... É, UConn terminaria 0,82 na NBA. É copy-paste isso aí desde os tempos mais primórdios, isso aí, cara. Desde que Ben Gordon jogava em UConn. É. Um aspecto ainda melhor da vitória do Suns ontem foi que Booker não jogou porcaria nenhuma e Beal tá com o dedo ferrado, então há alguma esperança. Hero está machucado? Sim, está, Denison. Está machucado. O Embiid já tem um grande armador ao seu lado, James Levy. Eu te quicaria da minha live agora se eu pudesse. Tá? Porque essa brincadeira de mau gosto de Greg Popovich custou aí umas 12 vitórias ao San Antonio Spurs esse ano, tranquilamente. Desde os tempos mais primórdios. <Isso aí. risos> É, rapaz. Pedrão, vou passar muito, muito, muito rápido aqui por alguns links que a gente tinha separado. Na verdade, eu não vou, não. Não vou falar de Warriors e Rockets hoje, não. Vamos falar direto do que importa. O título da live foi inspirado pela coluna do Dan Devine no Yahoo Sports. É agora ou nunca para o Suns e a sua aposta de Big Three. E aí ele sai falando, Pedrão, por toda a coluna e pegando algumas falas, né, dos jogadores do Suns, que sobre como foi investido, né, o investimento não só financeiro, mas porque comprometeu muito cap e muito futuro, né, para ter esses três jogadores juntos, mas aí mostrando também, falando, e aí ele traz aqui as aspas do Kevin Durant dizendo que todo jogo é uma oportunidade para fazer as coisas melhores. Ele destaca aí o Big Three. E aí ele começa a trazer alguns números. E tem um número que eu achei interessante que ele traz aqui. Eu adoraria poder dar play nesse vídeo, mas a NBA vai dar um strike aqui na gente, né? Então vamos evitar, né? E aí ele traz um número sobre o... Primeiro, o offensive rating do Suns, quando o trio está em quadra, é de 125.5. E isso é 2 pontos acima do que o Boston Celtics, que é o melhor offensive rating da NBA hoje. E aí ele traz num momento um número do Bradley Beal, que assim, a gente se acostumou no começo do Beal no Suns haver um Beal quase do catch and shoot. E aí foi uma coisa que eu até falei no primeiro jogo que eles jogaram os três juntos. Eu falei, eu não sei se esse é o melhor jeito do Sun jogar. E eu não sei se o time investiu tudo que investiu para pegar um Bradley Beal para ficar de catch and shoot. E aí ele traz aqui um número que é... O Beal fez 62 infiltrações nos últimos três jogos. Para contexto... isso dá 20.7 infiltrações, né,
em direção ao aro por jogo. Isso deixaria o Bill atrás apenas do Shai na temporada. Ao mesmo tempo, a gente vê um time que tem melhorado muito na transição, que tem melhorado na defesa, que tem, ao mesmo tempo, sofrido com lesões. O Nurkić não tá jogando. Quando o Beal volta, né, depois do que ele tá sofrendo aí com a mão dele, o Nurkić vai embora com o tosse o pé, né, vira o pé e tosse o tornozelo. O clima é de agora ou nunca? O sol está se pondo em Phoenix? Ou com todo mundo saudável, o sol vai nascer? Tem um número aí que eu não vi na matéria, que eu acho que esse é um número importante, cara. O Suns desperdiça muito a bola. Muito. O Suns tem um altíssimo grau de desperdício de bola. E isso passa pela montagem do elenco. Porque você comentou em cap, o Suns não só comprometeu folha salarial, como comprometeu pique, né? Eu brinquei isso na coluna do Jornal do Brasil, jornaldobrasil.com/nasquadras, procurem lá, que o Suns, o Matt Pitka... Ele até fala aqui, ó, o Suns é o 25º em turnover rate. Então é um dos 6 piores da NBA. Pois é, cara, pois é. Então, assim, o Matt Ishba, ele, o novo dono do Suns, ele parecia aquele estagiário que foi contratado e foi efetivado, e com o primeiro salário comprou um apartamento, cobertura, um carro elétrico e se casou. Se comprometeu tudo por 30 anos. Então, assim, o Suns tá casado com esses três e não vai conseguir movimentar eles por um bom tempo. O Suns tem esse problema de turnover porque era um problema que o Suns não tinha quando tinha, por exemplo, o Chris Paul. Entendeu? O Suns não tem armador principal. O Suns já fez uma experiência com o Devin Booker como armador principal durante um tempo, quando o pessoal do Suns achava que o Booker poderia ser um James Harden. Ele não é um James Harden. Ele quebra um galho na armação. O Suns precisa de um armador mesmo. Não tem. O Suns tem uma emergência para ganhar, ele tem que ganhar. O Kevin Durant não está ficando mais jovem, ele já tem lá os seus 35 anos. O Bradley Beal, ele, apesar de ser um jogador fantástico, ele não é um jogador provado na NBA. Ele jogou anos e anos no Washington, ele jogou quase 10 anos no Washington. Mas assim, qual a grande performance de playoff do Bradley Beal? O que ele fez? Eu não estou dizendo que ele não é talentoso, não é isso. Assim, jogador provado. Qual foi o grande trunfo do Bradley Beal nos últimos 2 anos? É que o LeBron queria contratar ele e ele foi o mais votado para iniciar o All-Star Game há 2 anos atrás. Mas tirando isso, cara, o que ele fez? Assim, o que ele fez para ser um franchise player, para ser um jogador super max? Então ele teve que adaptar o jogo dele também. Sofre com lesões também. E o Suns, cara, de novo, o Suns, ele não está montado para essa era da NBA. Ganhar dessa forma vai ser muito difícil. E ano que vem vai ser mais difícil ainda. Então, assim, o Suns tem uma janela de ganhar agora e já para aprovar essa loucura. Se der certo, todo mundo vai bater palma. Mas o time tem problemas. Não, que tem problemas, tem. Mas aí eu te pergunto, tem soluções? Porque prazo, não. Nem tipo a volta do Nurkić, cara, beleza, o Nurkić vai voltar. Você confia que o Nurkić vai conseguir parar um Anthony Davis saudável durante uma série de 7 jogos? Cara, o que eu sei é que o Frank Vogel, ele tem um histórico de arrumar a vida de bigs, dos pivôzões, do cincão. E o Nurkić, inclusive, assim, eu tenho preferido ver esses Suns com o Nurkić do que eu jamais preferi ver com o Ayton. Ah, com certeza. O Nurkić é um pivô que ele facilita o jogo para quem tá do lado dele. E aí a minha pergunta foi essa: com o Nurkić saudável, com o time todo saudável, o Beal jogando nessa lógica aí de em direção ao aro,
Tu acha que a falta do armador clássico ainda pesa muito mais do que qualquer outra coisa? Pesa, cara, porque ou o Bill ou o Booker vai ter que encarar um, por exemplo, um Kyrie Irving da vida, cara. Assim, vai ter que encarar um Jamal Murray da vida. Isso, assim, vai pesar. Vai pesar. É. Eu não... Olha aqui, esse aqui você vai... O time do Santos tá parecendo o Flamengo de 95. No papel é lindo, mas na quadra fica com muitos buracos. Você que viveu os dois times, a comparação cabe? Cara, vou dar uma moral pro Pedro. Ele tem uma certa razão, tá? Tem uma certa razão aí. Neto, se tá ruim pro Big 3 do Suns, imagina pro Big 4 do Clippers. Tá ruim pra todo mundo. Suns mostrou ontem que é o time que mais pode dar trabalho ao Denver. Ganhou as duas em Denver esse ano e temporada passada foi o único time que arrancou duas vitórias do Denver. De verdade, Miami e Suns são pipoqueiros. Na hora do vamos ver, sempre caem. Abraço, galera. Fantástico, acho meio forte pro Bill. Sim, o Suns é um sexto time que mais comete turnover, é o grande problema do time. Para ganhar, o aproveitamento dos arremessos precisa ser absurdo em todos os jogos, muito complicado na nossa vida. Os caras falaram ontem na transmissão que o Suns é, de longe, o time com pior saldo de pontos no quarto-quarto. Fui dar uma olhada, é o pior em pontos convertidos no quarto-quarto, tanto no total quanto na média. O time do Suns está parecendo... O grande trunfo do Suns é o professor Frank Vogel. Concorda? Frank Vogel é conhecido também pelas suas habilidades com o ioiô, sabia? Rapaz, se o comentário foi esse, foi uma maneira educada de dizer que discorda, né? O ano do Suns ganhar foi naquele que apanharam do Mavs na semi de conferência. Concordo. Pedro tem razão no sentido de que o Suns, na verdade, não tem armador de ofício, a não ser que você conte Saben Lee. Eu não. Quem arma o time é Bill, Allen e Gordon. Grayson Allen armando, acho que nem em Duke a gente viu. Aí tu tá pedindo muito, né, cara? Vogel é horroroso, Nurk facilita mesmo, mas na defesa preguiçoso. E finalizando, um dos piores da liga. O time do Suns é completamente dependente de Isos. Off-ball não existe, pick and roll também não. O trunfo do Suns é o Watanabe, a arma secreta nos playoffs. Pessoal aqui vem no chat direto chamar o Yuta Watanabe de Watabagre. E aí eu fico falando, pessoal, se vocês estão se preocupando com Yuta Watanabe, é porque tá tudo certo no time de vocês. Pedrão, vamos ver então o que é que o professor teve para falar aí. Vambora. Do jogo de ontem. Vou tirar a trilha aqui. And a rebound. He had a couple rebounds. He was pinned in. Okay, Aaron Gordon had him pinned in, and he's still poking the ball out and making sure that we got it. So he was great. Looking at the bench, obviously, Eric does what he does, and then Bowie, you know, he can score, but Thaddeus Young, looking what he was able to do. That's the phone call. You know, when a guy gets waived and when he's trying to figure out where to sign, it's like, Dad, I need you to come here and help us win a couple big games, a couple playoff games potentially, if we're undermanned. You know, this is the night, you know, where we needed him. You know, he's got to come in and guard the MVP, you know, for big stretches. Ele tá falando do Thaddeus Young, tá? Exatamente. Era isso que eu ia falar. Ele tá falando do Thaddeus Young como quem tá falando, sei lá, do... Sei lá. De alguém que realmente fosse chegar e fazer as coisas, fazer acontecer. O Thaddeus Young ontem não jogou mal, não, tá? Inclusive, não, assim, também. Ele... Se você coloca que o concorrente dele era Drew Eubanks, está um em cada polo do jogo de ontem, né? O Eubanks jogou mal pra caramba e o Tad jogou muito bem. 6 pontos, 9 rebotes pra ele. Mas aquela coisa, né? Depois de uma vitória, nada mais certo que você tá jogando todo mundo pra cima. É confete na cabeça de todo mundo, né? Isso aí. He really played great on both sides of the ball. His foot speed defensively on a bigger guy is a mixed pitch, which was good for us. His deflections, his hands, but he got a lot of offensive rebound tip outs, and then his pocket play.
You know, you hit him in the pocket, he's been a four most of his career. So he's got that strong left-hand drive, and he made some great paint-to-great plays out of the pocket as well. So gives us a really good dynamic right there. And, you know, that's what we asked him to do when we recruit him to come and sign with us. E aí, ele botando muito para cima o Tadeu Zhang, tá? Porque falando sobre como o Tadeu Zhang foi importante para defender o Jokic e sobre como ele foi importante nessas jogadas vindo do pocket do Tadeu Zhang para finalizar, né? O Tadeu Zhang que jogou a maior parte, que chegou na NBA, na verdade, como um ala, né, Pedro? Não chegou nem como um pivô. Ele foi virando. O Vogel precisava de um fato novo depois de perder para os Spurs, né? Sem o Wembanyama, né? Ele precisava de um fato novo, né? Então... Você tem um ponto. É. Precisava de um fato novo. E assim, tá, não vou ficar aqui cagando na cabeça do Tadeu Zhang também, né? Ou como diz um dos apelidos dele que eu adoro, o Tadic Johnson, né? Ele ainda tem uma boa qualidade no passe. O problema é que agora ele não tá. He's in a lot of pain. But he knocked down his first couple. What do you end up with? 3-for-7. Hey, we'll take that. Yeah, I was expecting him to get out there and compete, but I didn't really know how well he was going to shoot the basketball. So credit him for playing tonight, first of all, through pain. And for playing a great game. E aí, falando do Bradley Beal, né, que jogou ainda sentindo a mão, mas ele agradecendo ao Bradley Beal por ter jogado mesmo com a lesão e jogou bem. Jogou bem do ponto de vista de ser um arremessador de três pontos, né? Porque dá para fazer mais, né, Pedrão? Espera-se mais, né? Espera-se muito mais, né? Vamos lá, né? Me ajude. That's when we're at our best. You know, bring two to the ball or draw paint help and then spray it out to the perimeter. And we have great closeout players, you know, not just great shooters, but great closeout players. And, you know, all four of our perimeter starters, I think, hit a three in the first quarter. We're really trying to work to get everybody involved. Okay, and just strike the right balance because we know when everybody's involved and everybody's touching it, that the defense is going to be really locked in, you know. E aí ele falando exatamente o que algum comentário falou, mas você falou é que o melhor jogo do Suns é quando o time consegue espalhar a bola, quando consegue jogar dois contra um, porque ele diz, todo mundo é muito bom no close-out, né? Todo mundo é muito bom de encerrar a jogada, de fechar a jogada, então é a melhor maneira da gente, só que aí, e aí eu sei esse sentimento, tu vai assistir o jogo, a bola chega no meio da quadra, toca para um dos três do Big Three e todo mundo corre pro fundo. E ninguém se movimenta mais. Nem que a vida da pessoa dependa de uma movimentação. Não, no caso do Suns, né, nem um miserável pick and roll rola, né? Porque é exatamente isso, né? Um Durant pega de um canto, todo mundo abre e vambora, né? E aí o repórter falando, vocês tiveram um momento, vocês fizeram isso. E ele falou, isso é quando a gente dá o nosso melhor. E aí nessas horas que o treinador da NBA entra na minha cabeça, velho, que é se alguém que pudesse forçar esse time a jogar assim o tempo inteiro, hein, Pedrão? Imagina se vai ser alguém com poder de fazer esse time jogar de um jeito que faz mais sentido. Cara, eu acho que daria o nome até de treinador pra esse cara. Assim, a gente obviamente fica cobrando, fica enchendo o saco disso aí, mas existe o lado humano dessa parada, né, cara? A gente tá no final de março, os caras estão no só o pó da rabiola, só o pois pau da placa. E ainda vou encarar playoff, entendeu? Então, assim, é complicado, né? Então, na verdade, o que o Sam, aí trazendo um pouco... Primeiro, eu assopro e agora vou colocar sal na ferida, né? Na verdade, o Sam se colocou nessa situação, né? Se ele tivesse tido um começo de temporada melhor, não tivesse... de novo, perdido partidas que esse time tem que vencer, o Suns não estaria nessa situação de chegar agora nesse final e ter que jogar com o pé no acelerador, né? Mas, enfim... É isso.
Ó, vou dizer o seguinte, só uma coisa, Pedro. A gente tem 68 aparelhos conectados e a gente não tem 70 likes. Tá errado isso aí, tá? Batemos 80 aparelhos conectados já hoje. Então deixa o dedão no like. Ajuda a gente a distribuir a mensagem aí, tá? E o André Miquel mandou aqui, ó. Rapaz, Suns é o time do terceiro quarto. No último quarto, ele não sabe em pontuar, fica tudo meio esquisito. É um ataque todo travado no Durant ou o Booker, que acha que é o Michael Jordan, e o Beal humilde, que nem pega. Torcedor do Suns aceitaria uma troca de Darvin Ham por Frank Vogel? Eu acho que tudo tem limite, né, Pedrão? Tudo tem limite, cara. Tudo tem limite. O Watanabe já foi pro Memphis. Frank Vogel ganha lanche grátis no Burger King. É. Ai, Tadeuzinho que não jogava nem no meu Toronto, diz aí o Alan Manuel. Caramba, como é bom ouvir tanto conhecimento de Vogel assim. Tadeuzinho que tá bem. Engraçado como ele conseguiu enganar a NBA, que ele era um stretch four com aquela temporada boa de 3 pontos na Indiana, quando na verdade vem da linhagem Brandon Bass de Alas Midrange. Rapaz, Brandon Bass citado da 11-13 da Quinta-feira Santa. Eu não esperava por isso, tá? Catarina ouviu, não vou ficar cagando na cabeça, e virou pra mim rindo. Oi, Catarina. Vogel tem uma das rotações mais bizarras que vi na vida. Exemplo, ele coloca o Bol Bol quase nunca. Quando coloca, ele começa a jogar muito bem, o Vogel tira e não coloca mais. Mas aí tem uma parada que é... Se o seu time tá, com todo respeito ao Bol Bol, tá? Eu não acho que ele seja o pior jogador do mundo, mas eu também não sou o Shaquille O'Neal, que acha que ele é um Embanyama incompreendido. Embanyama mas... da Shopee? Não, segundo o Shaq, o Embi e Bol Bol são o mesmo jogador, só que Bol Bol não tem minutos. Uhum. Não tá errado já, não, quando tu precisa depender de Bol Bol? Tá. Porque quando o Suns depende de tamanho, tem que correr atrás desse cara, né? Do Bol Bol. De novo, não é um jogador ruim, mas não vai ser o jogador que vai te levar para voos mais altos, né, cara? Pois é. Não sei se o Pedro vai concordar comigo, mas prefiro o Beal como armador. Na minha opinião, o Booker não tem feito boas escolhas quando precisa armar. Comete muitos erros, sem falar que o Beal está melhorando muito sua defesa. É, não acho as duas opções boas, tá, Neto? É, o Beal ele prefere é uma o Seg Ben Lee. De... O Beal é uma máquina de turnover, cara. E o que me deixa ensandecido com o Booker de armador, de novo, né, cara? O Suns já tentou isso e não deu certo, cara. Então. Prefiro o Booker de armador do que o Beal. O Beal é uma máquina de turnover imbecil e o Booker sem a bola tem tido uma passividade nojenta. Mas o ideal é ficar revezando entre os dois. Vou terminar aqui a coletiva do Mister. Now that's where you have the best energy game. So, a great start and you know, a great full 48. Last thing, obviously, the carryover. You guys didn't allow the Spurs game to carry over. How can you build so this win can carry over? Yeah. Aqui, ó, pergunta importante. Eles não deixaram que a derrota dos Spurs afetasse que elas fossem transferidas para esse jogo. Como é que esse jogo de ontem vai para os próximos jogos? I would say we did have the carryover. The disdain we had after that game carried over into this game and you know, showed up as focus and intensity, you know. So, you know, we know what's at stake. You know, we know how many games we have left. We know what the schedule looks like. We still say we remain confident against anybody on the schedule, as illustrated by coming in and beating the champs in their building, you know. So, next game up, the competition is fierce. We're going to have to repeat this and stay at this level to continue to win games. Justo, né? É isso aí. Tem que pegar o que o jogo dos Spurs deu para eles de negativo, eles levaram para transformar em positivo, levaram essa raiva, né? E foram para cima do Denver e venceram o Denver em Denver. E agora eles têm só uma obrigação: levar isso pro próximo jogo, porque a competição não vai ficar mais tranquila, né? Então tá aí, Pedrão. Falas do nosso querido, estimado Frank Vogel sobre o jogo de ontem entre Phoenix Suns e Denver Nuggets. Coletiva lúcida aí do professor, hein? É,
falou nada de novo, não falou nada polêmico, foi bem, Frank Vogel. Matéria de coletivas, não foi tão emocionante. Não foi um Tyron Lue me tirando do sério, me querendo jogar o monitor pela janela. André Miqueias, eu trocaria o Beal muito fácil por um jogador tipo Cam Johnson. Rapaz. Será que meu mano Nets aceita e meu mano Beal também? Mas o Cam Johnson não resolve a armação. Já esteve em Phoenix. E, não, e assim, se todos os jogos de Cam Johnson fossem contra o Clippers, seria ótimo, né? Mas infelizmente não é, né? Aí o Felipe Garcia dizendo que a coletiva lustra diferente do retardado Luke. É isso. Tá pensando aí, que eu não tô ligado, né, LBF? Tá pensando LBF, que eu não tô ligado. Hoje tem! Hoje tem, Pedrão. Hoje tem rodada da LBF no Live Basketball BR. Blumenau e Ituano. 19h30, a bola sobe. Eu vou deixar aqui na tela pra galera ver. 19h30, a bola sobe. 19h15, começa a transmissão. Já deixei o meu like. Hoje tem LBF. LBF pegando fogo. E eu vou dizer pra sempre, tá, Pedrão? A LBF não ter uns 24 times é um absurdo. Um absurdo sem tamanho. Tô contigo nessa, cara. Tô contigo nessa. Aqui no Rio você tem o pessoal do Sodier Mesquita, que tá fazendo um bom trabalho também. Quando eu consigo, eu tenho acompanhado. Eu espero. Pedrão, que o trabalho do Corinthians faça com que mais clubes cheguem juntos. Eu ouvi, assim, não é fato, mas eu ouvi que tem um grande clube aqui do Rio que tem um projeto de basquete que deve começar com o feminino também. Espero que seja verdade. Ouvi, assim, que existe uma grande vontade disso, mas vamos lá. É isso. Só queria uma troca do DeJounte e Beal. Seria bom para os dois times, mas nenhum time iria assumir esse contrato horroroso do Beal. Johnson dá arremesso um pouco de tamanho e o Booker de armador é melhor quando tem os caras. Acho que os três juntos ficam uma confusão às vezes de quem vai finalizar, porém meu sonho é impossível. Você acha que o Grayson Allen vale 75 milhões para renovar? Acho maluquice, mesmo ele estando muito bem. Acho que aí depende de quantos anos, né? É 75 milhões em quantos anos isso aí? Lucas, nem se fosse 75 milhões por 75 milhões de anos. É um absurdo isso aí. Um dólar por ano tá caro. Exatamente, tava caro ainda. É como diz um amigo meu, tem jogador que é tão ruim que um copo d'água que ele toma no CT é caro. É isso então, Pedrão. Hoje tem rodada da NBA. Rapaz, finalmente uma quinta-feira com cara de quinta-feira na NBA. Não, dois jogos. Hoje tem Sweet 16, né, cara? Então, obrigado ao College por conseguir dar a gente uma quinta-feira com cara de quinta-feira, né? Então a gente tem, Pedrão, 8h30 da noite, horário de Brasília, Boston Celtics e Atlanta Hawks. A vingança vem? A vingança vem. Eu acho que o Celtics vem com sangue nos olhos. O Atlanta tá vindo de back-to-back, né? Jogou ontem contra o Portland. Eu acredito que o Celtics vai vir babando pela derrota e pelo cansaço do Atlanta, né? E aí, chat, é Atlanta? É Boston? É quem? Um jogador tipo Ken Johnson, além do lugar do Beal, é um armador tipo TJ McConnell. Aí a gente já tá falando de outras coisas, né? Aí já são outros níveis de mudança. Não vou nem falar de Cameron Johnson, porque Semana Santa é pegado. Esse sujeito foi competente até a temporada passada em fingir ser jogador de basquete. Que nossa, é isso? Calma, Vinícius, calma. Cam Johnson é só um exemplo, entendi. Então, um 3D, né? Isso. Um 3D e um armador... Pra ganhar o prêmio Trevor Ariza, né? Então vamos de Celtics aqui, né, Pedrão? Uhum, vamos de Celtics. Será que o Celtics foi visitar a sede da Coca-Cola? Tá esse tempo todo em Atlanta, dá pra fazer um turismo, né? E foram lá pra Buckethead, lá, aquele bairro lá, tem melhor a sede da CNN, né? Sede da CNN. Atlanta é uma cidade legal pra caramba, cara. Eu gostei. Eu nunca fui. É legal.
É bem legal, é bem Nunca legal. Fui. Vale a pena conhecer. E, cara, assim, para quem... é uma cidade NBA, né? Os ingressos lá não são tão caros quanto em outras cidades, assim, porque o Hawks não é muito bem... não é o time da cidade, eles são muito mais... É porque mais também uma cidade é uma cidade de futebol americano e do beisebol, né? É. Eles, o basquete lá que pega fogo, cara, é do Georgia Tech e da Universidade da Georgia. Fica lotado toda Sim. vez. Sim. Fechando a noite, Milwaukee Bucks e New Orleans Pelicans. Pedrão, por questões clubistas, eu sou Milwaukee Bucks até a medula hoje, embora isso implique torcer pro Doc Rivers, tá? Eu acho que o Bucks também, eu acho que eu também tô torcendo pelo Bucks, apesar Mas a cara do Bucks tomar um cacete nesse jogo de hoje, sabia? E o Doc fazendo uma de Doc, né? Tirando o Chris Middleton bem, fazendo uma de Doc, né? Mas às vezes ele nem precisa. É a cara do Milwaukee Bucks perder esse jogo de hoje. Negócio que meu mano Bill é fora, tem jogo que amo ele e outros que se desse, esse ia... Suns ia dar uma pisa nele. Eita! Vai dar uma surra no menino Bradley Beal. Pedrão, onde é que as pessoas lhe encontram? Como é que a gente leu nas quadras e tudo mais? Pessoal, vamos lá. Acho que o jeito mais fácil de me achar é lá no Twitter, né? No X. É só procurar PRR2008. Eu escrevo no Jornal do Brasil, jb.com.br. É só clicar lá na página de esportes. Essa semana vai sair saiu a cobertura do jogo entre Botafogo e São Paulo, uma virada absurda do Botafogo. Também falo de NBA lá. Quem quiser, tem a minha newsletter, sexta de segunda, é só colar lá no Twitter, lá no X, tem todas as coordenadas para poder assinar. E quem quiser me adicionar por lá para trocar uma ideia de basquete, só colar lá. É isso. E aí o Homem Primata dizendo que menos de 30 pontos de vantagem pro Celtão hoje, ele nem comemora a vitória. Pessoal, o Bola ao Alto de hoje vai ficando por aqui. Queria agradecer muito a presença de todo mundo. Foram centenas de pessoas que passaram por aqui hoje. Tivemos um pico de 80 pessoas ao mesmo tempo nos assistindo. E, Pedrão, muito obrigado, meu nobre. Volte sempre. Pessoal do chat, sem vocês não tem Bola ao Alto. Muito obrigado. A gente vai ficando por aqui. Não sei se tem Bola ao Alto amanhã, afinal é feriado, tem uns compromissos familiares, né? Preciso cozinhar. Para quem não sabe, o almoço da Sexta-feira Santa é coisa séria aqui no Recife, é serious business. Então é possível que eu esteja ocupado, mas a gente vai vendo. Se der, eu chego. Se não der, segunda-feira, tamo de volta. Pedrão, vamos nessa. Falou, fui!